trégua acabou, mas vocês continuam voltando. A gente já não tinha limpado essa merda. Isso. Tem alguma passagem? Tá, pelo menos esse é prático. Não é a gênio da lâmpada, cara. Sem luz.
Preciso passar daquele atirador. Isolada do que eu pensei. Como é que alguém pode ter morado aqui? As palavras da... Mas que... Quanto pensamento desperdiçado. Você nunca teve a curiosidade de ler algo de antes do cataclismo? Não. E você deve lembrar do que aconteceu com Noé quando pegaram ele com um dos livros. Talvez desse pra gente aprender com isso. Melhor continuar escrevendo os livros. Quer aprender com os livros deles? É só olhar em volta. Sei. Sabe as palavras? Palavras da profetisa. Que ela nos guie. Que ela nos guie.
fica de olho.